sempre uma ligação muito grande da primeira leitura com o Evangelho. Na primeira leitura, os cegos se verão no meio das trevas e das sombras. No Evangelho de hoje, dois cegos estavam seguindo Jesus e gritavam: tem piedade de nós, filho de Davi. Interessante que o grito dos cegos que são curados por Jesus nos Evangelhos, eles sempre são precedidos por essa palavra: tem piedade de nós, filho de Davi, ou tem piedade de mim, filho de Davi. Por quê? Porque o sentimento de piedade em relação ao outro é sempre o sentimento de Jesus para com a gente. É sempre o sentimento de Jesus para conosco, principalmente nos momentos de doença, de falta de trabalho, de falta de esperança, de morte, de desespero. Tem piedade de nós, filho de Davi. Jesus entra na casa, os céus aproximam-se dele. Interessante que toda vez que nós escutamos os evangelhos falar de Jesus entrou em casa, significa que Jesus entrou na vida de alguém. Casa não é apenas aquele espaço de pedras onde as pessoas ficam, mas casa, segundo as Escrituras, significa vida e coração. Jesus entrou no coração daquelas pessoas, da vida daquelas pessoas. E Jesus pergunta para eles: vocês acreditam que eu posso fazer isso? Ou seja, vocês acreditam que eu posso curar a vocês, receber e ouvir para vocês a missão? Ele respondeu: sim, Senhor. Você não pode. Jesus toca nos olhos deles e diz: faça-se conforme a vossa fé. Olha como está falando. Faça-se conforme a fé de vocês. Ou seja, eles foram curados porque eles acreditaram no poder de Jesus. Eu fico pensando: quantas vezes na nossa vida nós deixamos passar oportunidades e não permitimos que Jesus faça dentro de nós a obra que Ele quer fazer? Ou quantas vezes nós não permitimos que Jesus restaure nossas vidas como Ele quer fazer? Imaginemos um pensamento de Jesus dizendo para cada um de nós: eu vou fazer na vida de vocês a obra que vocês mais necessitam. Eu vou dar para vocês aquilo que vocês mais precisam, que está dentro do segredo do seu coração, por causa da fé de vocês. Por quê? Porque quem pede, recebe. Quando nós batemos, a porta se abre. Então, são dimensões da vida cristã apresentadas pelo Evangelho de hoje que faz com que